Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo de Skyrim 112 Mods, essa série que eu mostro todos os mods que eu botei no meu jogo pra ele ficar magnífico e perfeito. Se você não sabe o que está acontecendo, dá uma olhada no canal que você vai ver vários vídeos de eu explicando o que é essa série. Bom, e o pacote de mods que eu venho trazer hoje é o New Animation Pack. Muitos me perguntaram sobre a minha movimentação, o jeito de soltar magias, caminhar, correr, dar um flip pra trás e até mesmo novas animações de sentar e dormir. Bom, existem milhares de tipos de mod, de animações para personagens, mas eu escolho justamente esse porque eu achei esse o mais bonito e interessante, como vocês vão ver aí no vídeo. Aí eu fiz a comparação exata do original com o mod. Pode ver o jeito de se abaixar, correr, tanto em pulos, e não muito simples de instalar, mas eu vou ensinar para vocês já como instalar perfeitamente esse mod. Esse pacote de mod edita todos os tipos, desde se abaixar, correr e andar, até mesmo segurar um arco e flecha e arma com escudo, até mesmo magias diferentes. Mas caso você por algum motivo não gostar desse pacote de mods, eu vou deixar também na descrição links com outros tipos de animações, porque como eu disse, existem vários tipos e vai do gosto de cada um. Eu prefiro esse, mas você prefere outro, aí na descrição tem alguns links de outros pacotes de animações. Mas esse que eu estou mostrando pra vocês agora, eu vou ensinar a instalar ele. Bom, é altamente recomendável que você instale esse pacote de mods pela Nexus, porque ele vai ter um auto-instalador lá. Então é só esperar o progresso dar 100% e abrir outra janela. Logo após instalar e abrir essa outra janela, como eu posso dizer, isso aí é como se fosse um instalador automático desse pacote. Logo no começo lá teremos, você marca a primeira caixa e após aí você vai clicando para ver o que você quer. Como você vê aí a configuração da corrida e a configuração do andar, você escolhe quanto quer e marca a caixinha, aí a do flip para trás. Eu conto com o flip para frente, eu boto tudo, sem mistério, sem problema. Logo ali embaixo teremos a movimentação com arco, eu também ativo porque fica bem melhor a movimentação com arco. Aí temos a movimentação da espada com uma mão com escudo, tanto para personagem masculino como feminino. Também temos magia e uma nova forma de morrer. E aí embaixo é o que tá. Se você tiver Vanguard, marca essa primeira caixa, mas é aconselhável que você marque a última, Vanilla, que daí é mais certo que vai dar compatibilidade com o seu jogo. No meu não deu a Vanguard nem o 3.2.3, então eu fui obrigado a botar ali o Vanilla nessa última caixinha, que daí o mod fica ativado sem nenhum problema, sem nenhum erro. Então escolhe aí qual é os pacotes de animação e os plugins que você mais gosta, ou alguns que você não quer, e faça a seleção de todos e bote em OK. Após isso, eu também instalei um mod ali de Sneak, que está separadamente. Mas não é só isso. Depois de instalar os mods, qualquer mod de animação, você quando entrar no jogo, o jogo vai ficar congelado ou a animação não vai ocorrer. Por quê? Porque precisa de um gerenciador que gerencie os arquivos dentro do game para conseguir atualizar essas informações e os plugins das animações. Bom, o nome desse gerenciador é FNS versão 3.5, que é essa que eu vou disponibilizar na descrição do vídeo para vocês. Muita gente tem problema com animação porque não sabe disso. Assim que você fazer aquilo que eu falei lá, de instalar qualquer mod de animação ou até mesmo desinstalar mods de animação, você terá que abrir esse programinha que vai ficar no diretório The Elder Scrolls Data Tools e então a pasta com ele. Bom, então como eu disse, após instalar ou desinstalar qualquer mod de animação, você abre esse programinha, selecione todas as caixas de diálogo que está ali embaixo. Mesmo se não tem aquele mod, é bom já deixar selecionado, porque ele já faz uma revisão geral do seu mod. Se quiser botar outra linguagem, fique à vontade. Então bote ali naquele baita quadradinho amarelo e confirme. Após isso, logo ali embaixo também há outro quadradinho ao lado de sair, onde ele vai fazer a checagem para ver se encontra algum erro. Após isso, ele terá atualizado todos os plugins de animação do seu game e terá ativado os mesmos. Então você já sabe, quando instalar mod de animação, faça isso, quando desinstalar, faça isso também. Lembrando,
Instale o mod de animação e faça isso depois. E desinstale e faça isso depois. Senão o seu game vai ficar congelado e você não vai conseguir jogar. Lembrando que esse gerenciador se baixa também pela Nexus e se instala por ela. Por isso que ele se encontra no diretório que eu disse anteriormente. Caso não der certo a animação, instale, desinstale a animação e faça o gerenciador funcionar de novo, marcando as caixas de diálogos e as caixinhas selecionadas. Tenho certeza, se você fizer corretamente, com certeza vai dar. E se não der uma vez, tente de novo. Bom, espero que tenha conseguido resolver todas as dúvidas de vocês sobre animações e como funciona a instalação delas. Como eu disse na descrição do vídeo, tem a minha que eu estou usando e outras que eu também sugiro, que são muito boas. Escolha a melhor aí pra você e seja muito feliz. Se tiver alguma dúvida, deixe nos comentários, eu vou tentar resolver essas dúvidas, porque é realmente meio complicado aí instalar essas animações. Mas se você for um cara esperto e prestar bastante atenção no vídeo, garanto que irá conseguir. Não se esqueça de curtir minha página no Facebook para não perder nenhum vídeo e participar de votações para escolher quais são os próximos vídeos. Além de ficar mais próximo de mim e poder conversar e tirar suas dúvidas como eu estou fazendo com os curtidores lá da minha fanpage. As músicas que eu boto na minha trilha sonora são tiradas do game Need for Speed Monstone de 2012, que eu tenho um vídeo falando só sobre a trilha sonora também no meu canal. E se você chegou de paraquedas aqui, é o primeiro vídeo que está olhando, no meu canal tem um vídeo chamado O que rolou no canal nesses 100 vídeos, onde eu dou um resumão de todos os mods e dicas que eu dei de Skyrim. Dá uma olhada lá que com certeza você vai gostar. O vídeo era esse, pessoal. Falou!